Samba em compasso alternado. É. Compasso alternado de 5 e 6. Assim como nós vimos um homem e uma mulher, né, tocado como bossa nova, o polegar mantendo aquela unidade de tempo do compasso, que eu fiz o arranjo com compasso 2 e 3, ficou na realidade um 5 por 4, existe também o samba, da mesma maneira eu alterei isso aqui para fazer essa introdução de uma música minha chamada Caipora. Tem dois nomes, Lamento Moro é outro nome também, mas isso aqui, esse pá, que é... Só aqui você já tem um compasso de 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então o que é que você tem? Um compasso de 5 e um de 6. Né? Só o compasso de 6. Só o de 5. Agora 5 e 6. Agora, a complementação da frase, sabe como é que eu fiz? Quando eu tive consciência que essa ideia que me veio aqui no violão tinha um compasso, como se diz vulgarmente, compasso quebrado, né, compasso alternado, eu gostei dessa ideia, eu falei, bom, eu agora vou construir essa frase diferente, aí construí 6-5, ficou 5-6, 6-5, e deu um sentido até mais musical, não ficou muito quebrado, fica... Lógico que quando nós vamos tocar isso, você não fica pensando aqui como se fosse uma calculadora, não. A gente só precisa entender a subdivisão do compasso por uma questão de precisão no estudo, né? Mas depois você marca isso com uma 2. Como homem do povo mesmo, que isso é bem coisa de... Mário de Andrade explicava isso muito bem, que o homem do povo ele pensa no compasso a partir da unidade para um múltiplo. Quer dizer, só tem o 0 e o 1 e pode acrescentar qualquer outra coisa, então fica... Mas tudo isso aqui é apenas a introdução da música. Então, a introdução da música, como é que ela é feita? Com duas células rítmicas, 5 e 6, 6 e 5. Quando você soma tudo, somando tudo isso aí vai dar o quê? Uma frase de 22, né? Pode ser 22 por 4, 22 tempos. Você precisa pensar assim, pode ser 22 por 4, 22 por 8, tanto faz, é só mudar a unidade de tempo. Então o que é que acontece? Nós temos uma frase irregular, agora com o seguinte sentido, se você tem um compasso de 5 no começo, dois compassos de 5, de 6 e um de 5 no final, e quando você faz um ciclo com isso, a ideia que você tem é o seguinte, é um compasso de 10 e um de 12, um de 10 e um de 12, fica muito interessante no ouvido, fica... Aí eu expandi... Vocês já devem ter notado que esse acompanhamento, esses acordes que eu estou tocando aqui, isso aqui é modal, né? A tonalidade dessa música, o que é? Si, mixolídio. Como eu disse, né? João Gilberto deu ré em compasso. Então, de repente, você descobre que Si maior é também uma tonalidade confortável para o violão. E principalmente para essa música minha. Se eu tirar dessa tonalidade, acabou aqui a festa, né? Agora, nós vamos ver... Porque quando eu toquei a música no início, você viu que não era uma célula só, não. Né? Eu fiz como? Aqui eu tô tocando normal. Agora, vou fazer de outra maneira. Você viu que existe mais de uma célula rítmica que eu estou usando aqui nesse acompanhamento. É a mesma coisa que quando você toca o samba também, a bossa em 2x4. Então, as mesmas coisas nós vamos agir da mesma maneira, só que nós temos um compasso que é irregular. E ter muito cuidado, claro que vai dar um pouco de trabalho para arrumar isso tudo, mas
Trabalho ao mínimo, a gente gosta de fazer isso. No próximo vídeo nós vamos ver como é que eu desenvolvo mais isso.